e o Círio, quer dizer, quando eu pensei há 8 anos atrás nessa varanda de Nazaré, foi juntar compositores, autores, jornalistas e trazer as pessoas de fora para entender que fé é essa. Então, no sarau de sexta-feira, todo mundo chega, todo mundo canta. É. Semana, ano passado foi divertidíssimo, porque tinha desde dos eruditos, dos grandes violões eruditos, uhum, até esse menino maravilhoso, que é do Brega, que é sensacional, meu Deus, como é o nome dele? Ai, maravilha, esqueci agora, era muita gente, nós estávamos em mais de 20. E os músicos todos do Pará, então a gente, meu coral de idosas, que é a mais jovem, tem 78. Tá, a mais nova. Então é maravilhoso, porque o Pará é isso, essa mistura, esse abraço, que é o carimbó, é o sirimbó. A Onete, por exemplo, Dona Onete, novíssima. Ela é rainha. Então, essa reunião que eu acho legal. E essa é a vontade, independentemente se se ter 20 anos ou 70, como Dona Onete, enfim, e muitos de nós, eu tenho 62, a alegria, a festa, a comemoração, o abraço é presente. Então, nós temos o Brega, que é ótimo. Nós temos tudo. Nós temos o erudito, nós temos o carimbó, nós temos o sinimbó, nós temos a música, nós temos o chorinho do Pará. Tudo. Tem tudo, bicho. É interessante. É igual essa culinária. É interessante essa viagem, papai. O que tu faz aí? Olha, por exemplo, no começo da carreira, que realmente, se for contar tudo aqui, a gente vai ficar o dia todo aqui. É muita coisa. Mas desde o Moreno, que realmente deu um pontapé inicial para o Brasil, para o mundo, conhecer um pouco mais da cultura do mundo.